contidão. Seja bem-vindo ao nosso culto RIPE.
Tô muito feliz, muito animada, pela primeira vez, 100% online. Não tenho noção da quantidade de pessoas que estão com a gente. E eu queria que você me ajudasse nessa. Manda esse link aí para todo mundo da sua escola, manda pro seu primo, manda pro seu vizinho, manda para todo mundo, pro time de futebol que você treina. Manda para geral, cara. E outra, hoje eu tenho uma palavra muito legal para família. Então chama sua mãe, seu pai, papagaio, periquito, cachorro, gato. Vai todo mundo hoje viver uma experiência de culto RIPE juntos, ok? Chama todo mundo aí, cara. Eu tô com muita expectativa. Sabe, eu queria que você pensasse que nós estamos num momento de crise, mas o nosso Deus não está em crise. Nós temos grandes coisas para aprender. Deus tem grandes coisas para fazer. Queria que você tivesse esse sentimento agora. Não importa a série que eu estava vendo, o que eu estava fazendo, agora é o meu momento. É o meu momento de ser RIPE, como eu faço nas sextas-feiras, às 19h30, com os meus amigos, ok? Queria orar com você agora. Feche os seus olhos. Aí onde você está. Chama sua mãe, chama o seu pai. Vamos orar agora. Jesus, nós clamamos para que o Senhor nos encontre essa noite. O Espírito que nos encontra semanalmente no culto RIPE está aqui. Porque o Senhor não está dentro das quatro paredes. O Senhor não fica lá no Espaço Kids, onde nós fazemos o nosso culto. O Seu Espírito está em todo lugar. Então, por favor, inunda as casas. Inunda as casas de cada adolescente agora. Inunda, Pai, até as pessoas que não são adolescentes, mas que clicaram aqui por algum motivo. Dê a elas a resposta que precisam, Deus, no nome do Senhor. Pai, esse culto é para Ti. Nós estamos prestando um culto ao Senhor. Teu é o reino, Tua é a glória, para todo sempre. Amém. Vai mandando para todo mundo aí, esteja cheio do Espírito Santo. Vamos adorar juntos? Que bom estarmos juntos essa noite. Eu queria que aonde você estivesse, você fechasse seus olhos e você se ajoelhasse. Sabe, o amor perfeito do Senhor lança fora todo medo. O Senhor não precisa de templos construídos por humanos, porque o nosso coração é o templo do Espírito Santo. E eu creio que Ele vai te tocar poderosamente essa noite. Posso crer no amanhã, porque Ele vive, temor não há, mas eu me diz.
aquieta minha alma. Faz meu coração ouvir tua voz. Águas nunca levarão o amor que você sente por mim. Eu sei que tudo vai se cumprir. Vai ser difícil, eu sei, larga tudo por você, mas eu sei que quando eu pensar em desistir, você estará ao meu lado, me segurando, me assegurando de que tudo vai ficar bem. Tudo vai ficar bem se eu cair, e se eu cair, a tua mão me levantará. E se eu chorar, toda lágrima você enxugará. E se eu cair, a tua mão me levantará. E se eu chorar, meu coração é teimoso demais pra admitir. Sei que depender é como viver perigosamente, mas eu preciso acreditar e confiar no que você me diz. Sabe, a palavra de Deus diz: não se amoldem ao padrão desse mundo, mas transformem-se na renovação de suas mentes, para que sejam capazes de experimentar a boa, perfeita e agradável vontade do Senhor. Sabe, não se deixem levar pelo medo, pelo desespero. Não deixe que isso te impeça de se alegrar na presença do Senhor. Que o amor dele lance fora todo o medo, e que você use esse momento como oportunidade para estar mais perto do seu Pai. Eu quero ir mais fundo, leva-me mais perto, onde eu te encontro, no lugar secreto, aos seus pés me rendo, pois a sua glória eu quero ver.
Pai, eu amo sua presença. Teu sorriso é vida em mim. Eu seguro em suas mãos, eu confio em ti. Dela foste tomado, porquanto és pó, e em pó te tornarás. Cara, essa palavra, ela foi tão reveladora para mim nesses últimos tempos. Sabe, eu acredito que tanto eu como você procuramos por uma resposta. Deus, por quê? Porque tudo tem acontecido dessa forma, porque o Senhor permitiu que isso tudo acontecesse. Sabe, essa palavra, ela veio como uma flecha em meu coração. Sabe, nós viemos do pó e do pó retornaremos, porque tudo o que está nessa terra ficará nessa terra. Sabe, nos dias de hoje eu consigo entender mais do que nunca o apóstolo Paulo, que dizia que tudo nesse mundo era como esterco, que para ele nada valia e que a morte era lucro, porque ele sabia o que realmente era importante. Sabe, nesses últimos momentos que a gente tem passado, é uma enxurrada de notícias sobre muitas coisas. É o medo que a população mundial tem vivido. E mais do que nunca, Deus, ele está nos mostrando que nada importa. O que importa somente Ele. O que importa somente para onde nós iremos. Porque hoje nós enxergamos mais do que nunca que nada, nada, nada tem mais valor do que o próprio Deus. Porque tudo ficará. Nada tem sentido. A quarentena não tem sentido. O vírus não tem sentido, o nosso relacionamento com nossos pais não tem sentido, mas quando Deus, ele entra, tudo tem sentido, porque ele é o nosso sentido da vida. Sabe, eu não sei se você consegue entender toda essa situação, mas cada vez mais Deus tem colocado os meus olhos direcionados a ele, porque ele é a coisa mais importante que existe nesse mundo. Sabe, nós não precisamos se preocupar com o dia de amanhã. Precisamos se preocupar com o nosso amado que está vindo e que nos diz para nós guardarmos o nosso óleo, para nos guardarmos, para nós estarmos espertos, para nós estarmos à espreita. Sabe, ele disse que voltaria como um ladrão. Ele disse que voltaria sem dizer como, onde, ninguém sabe. Mas, cara, essa é a melhor notícia, porque quando nós nos importamos com isso, nada mais tem sentido. Sabe, eu queria te dar uma boa notícia no meio desse caos. Se você não tem encontrado solução para tudo isso, se você tem se desesperado, se algo tem te assolado, deixa eu te falar, Deus é a resposta para isso tudo. Talvez você não entenda como assim o Deus que prega que é amor, o Deus que prega que foi Jesus que morreu pelos meus pecados, como ele deixa isso tudo acontecer no mundo. Deixa eu te explicar, esse mesmo Deus está dizendo para você, olha para mim, porque somente eu, nesse mundo inteiro, somente eu vou fazer com que a sua vida tenha valor e significado. Sabe, não vai ser o seu carro, não vai ser a sua faculdade,
Não vai ser nada que esse mundo vai te oferecer, mas vai ser o próprio Deus que está olhando para você agora, está te dizendo: ei, eu sou importante, ei, eu sou a resposta, ei, eu estou aqui. Sabe, se alegre, porque o melhor de Deus está por vir, e Deus, Ele é o melhor. Cara, eu queria que você fechasse os seus olhos. Eu queria orar por você, eu queria que você orasse por outras pessoas. Sabe, nós vivemos em um momento difícil porque não conseguimos olhar para o lugar certo. Porque quando nós conseguimos olhar para o lugar no qual Deus está, nós começaríamos a entender a paixão que Paulo tinha por Deus. A paixão na qual Paulo se entregou e se sentia feliz por estar preso, por estar sendo perseguido, por saber que iria morrer, porque ele tinha entendido: com vírus, sem vírus, com pandemia, sem pandemia, nada nesse mundo importaria, porque somente Deus tinha um significado para a vida dele. Feche os seus olhos. Espírito Santo, muito obrigado por esse dia. Espírito Santo, muito obrigado porque você não para de falar em nenhum momento. Espírito Santo, muito obrigado porque cada vez mais você tem se revelado para nós. Jesus, eu vim te pedir que você venha começar a abrir os olhos, Jesus, os olhos da igreja, Jesus, os olhos do mundo, Pai, que todos possam te enxergar, Jesus, porque nós chegamos nessa situação toda, Jesus, porque nós não conseguimos olhar para você, porque, Jesus, não há motivo de desespero quando te conhecemos, não há motivo de desespero quando sabemos que você está no controle e você é a coisa mais importante desse mundo. Jesus, console os corações. Jesus, entregue a resposta que é você, Jesus, para cada família. Jesus, para cada adolescente, para cada igreja. Jesus, para cada empresa. Pai, nada está perdido, Jesus, porque você é a solução de tudo. Jesus, muito obrigado, Pai, muito obrigado porque o Senhor está conosco. Jesus, muito obrigado, Espírito Santo, porque a sua presença, ela não se limita em quatro paredes. Jesus, a sua presença, ela está conosco o tempo todo. Espírito Santo, venha e traga uma sensibilidade para sentir, para entender, para ouvir que o Senhor está conosco. E Jesus, Jesus, você é suficiente, você é tudo. Jesus, nós não precisamos de mais nada quando temos você. Pai, muito obrigado, Jesus. Jesus, revele a nossos corações a sua vontade. Jesus, que cada dia que passe, Pai, nós possamos olhar para você, nós possamos olhar para o céu, nós possamos entender, Jesus, o que Paulo sempre nos disse. Jesus, que nada nesse mundo é mais importante do que você. Jesus, tudo perde o valor. Jesus, você, Pai, você tem todo o valor, Jesus, no qual nós precisamos dar. Pai, muito obrigado, Jesus. Muito obrigado pelo seu amor. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado, Jesus, porque o Senhor nos ama. E está toda hora, Jesus, nos dizendo o que nós devemos fazer e para onde olhar. Jesus, conforte os nossos corações. Acalme-nos, Jesus. E faça com que a sua vontade venha a ser feita, Jesus, em todas as nossas vidas. É isso que eu te peço, te agradeço, em teu nome, Pai. Amém. Tua voz me chama sobre as águas, onde os meus pés podem falhar. Oh.
graça cobre os meus temores. Tua forte mão me guiará. Se estou cercado pelo medo, tu és fiel, nunca vais falhar. Somente em ti descansarei, pois eu sou o teu e tu és meu. Oh, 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 oh. Guia-me para que em tudo em ti confie. Sobre as águas eu caminhei, por onde quer que chame. Leva-me mais fundo do que já estive, e minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Guia-me para que em tudo em ti confie. Sobre as águas eu pois eu sou teu e tu és meu. Oh, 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 oh. Tu és meu. Oh, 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 oh. Venha o teu reino, faça a tua vontade, seja assim na terra como é no céu. Nosso Pai, que teu nome seja mantido santo, venha o teu reino. Necessário para viver o pão de cada dia. Perdoa os erros que temos cometido, como perdoamos quem nos ofendeu. Não nos deixe cair em provações severas,
gente vai continuar adorando a Deus com os nossos dízimos e nossas ofertas. E eu quero falar para você que está aí de dentro de casa que você pode usar o nosso QR Code, aproximar seu telefone, vai ter o QR Code aí na tela, você pode usar ele. Tem também as nossas contas da igreja. E enquanto você está fazendo isso, eu queria dar uma palavra de ânimo para você fazer esse momento em adoração. Cara, ontem eu estava pedindo a Deus essa palavra e, sinceramente, Ele me deu um capítulo inteiro e eu não vou ler esse capítulo inteiro nesse exato momento, mas eu quero que você leia, te encorajar a ler Mateus 25. Tem três parábolas e essas três parábolas têm algo em comum. A primeira parábola são de 10 virgens. 5 delas têm azeite e levaram azeite reserva, e 5 delas têm pouco azeite. Cara, em determinado momento o noivo está chegando, elas percebem que o noivo está chegando, e as que tinham pouco azeite viram para as que tinham bastante azeite e falam assim: cara, me empresta aí, me dá um pouco. E as outras falam assim: poxa, eu não tenho o suficiente. E essas 5 que não tinham, elas resolvem sair para comprar e, no final das contas, elas perdem a chegada do noivo. Elas simplesmente perdem. E quando elas voltam, o noivo já fechou a porta, já entrou com as 5 e elas ficam assim: poxa, e o que que eu faço? Mais à frente tem a parábola dos 3 servos. Esses 3 servos, o primeiro ganha 5 talentos, o segundo ganha 2 talentos e o terceiro ele ganha 1 talento. O servo que ganha 5, ele consegue mais 5. O servo que ganha 2, ele consegue mais 2. E o servo que ganha 1, ele simplesmente esconde o talento dele. Eu entendo assim, a gente olha com um talento realmente: ah, poxa, eu desperdicei o que eu podia fazer. Quando, na verdade, Deus também, Ele te deu empreendimentos, Ele te deu coisas para cuidar, Ele te deu coisas para administrar, e no final das contas você está desperdiçando isso. Você simplesmente esconde. E a última parábola desse capítulo é o seguinte: existem 2 tipos de pessoas, as justas e as injustas, que Deus fala assim: cara, você é injusto. Sabe por quê? Sabe por que que ele olhou isso? Porque uma desse tipo de pessoa virou pro próximo e viu ele como o próximo realmente. O cara tava passando fome, ele falou assim: ah, porque você me deu de comer, porque você me deu de beber, porque você me abraçou, porque você colocou roupa em mim quando eu estava nu. Você é bem-aventurado, você é um servo bom, justo e fiel. Mas o outro não. O outro passou pela mesma situação. Cara, e Jesus vira para ele e fala assim: cara, você me viu com fome e você não me deu de comer. Você me viu com sede e não me deu de beber. E porque você fizeste isso, você é um servo mau e infiel. Aline, mas o que que tem a ver essas três coisas? Eu percebi que realmente tem 3 coisas a ver. As 3, primeiro, é que eles eram pessoas que queriam fazer algo para o seu próprio bem. Eles estavam se olhando o que podia fazer para si mesmo. A segunda é: eles não eram não cristãos. Eles eram cristãos. No entanto, estavam olhando para si mesmo. Eles foram reconhecidos como servos maus. E as 3 coisas, por último, envolvem coisas que podemos fazer. Aline, o que que isso tem a ver com dízimo? Mano, Deus te deu coisas para cuidar. Deus te deu coisas que você pode dividir com outras pessoas, que você pode olhar para o seu próximo. Então, nesse momento de adoração, de dízimo, de oferta, abre seu coração, sabe? Para de olhar para o que o outro está falando. Você está dando dízimo para a igreja, para o pastor, para qualquer coisa. Faz aquilo que a palavra diz para você fazer, sabe? Dá o seu melhor. Não fique escondendo, não. Porque não vale a pena. Você quer ser chamado de quê?
de pessoa egoísta, porque eu olho aquelas virgens, por mais puras que elas foram, como pessoas egoístas que não dividiram o que tinham com quem precisava. Como o servo que escondeu o próprio talento, ou como o outro que olhou para o próximo, sabia o que ele precisava e não quis dar. Então, nesse exato momento, cara, eu quero falar para você: não se prenda a paradigmas, não se prenda a dogmas, não se prenda ao que as pessoas vão falar sobre você e o que você está fazendo. Mas olha para aquele que fez por você, que se deu por inteiro. E você não pode devolver aquilo que ele te deu. Então faça o seu melhor. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Cidade do nosso Deus, seu santo monte. Alegria de toda a terra. Grande é o Senhor e quem nós temos a vitória. E que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Só tu és o Deus eterno que pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Seja engrandecido, seja engrandecido. Obrigada, Pai. Quão maravilhoso é estar aqui com os meus irmãos. Quão maravilhoso é poder chegar até outras pessoas, poder propagar o Seu Evangelho, apesar de qualquer circunstância, Jesus. Muito obrigada por essa oportunidade, Pai. Mas nós sabemos que essas coisas só são possíveis porque o Senhor tem sido fiel e Você tem colocado nos corações dos Teus servos uma fidelidade compatível com a Sua. Uma fidelidade que nos faz perceber que muito, muito maior é aquele que nos sustenta do que os nossos próprios braços. Muito obrigada, Jesus, porque nós sabemos que é Você quem tem nos sustentado. Por isso eu agradeço, Deus, pela fidelidade dos Seus filhos. Eu agradeço por cada pessoa que foi capaz de ofertar nesse momento, dar o seu dízimo. Por favor, Senhor, honra essas pessoas, porque nós sabemos que não é fácil, sabe? Mas quando é para Você, vale a pena, Jesus. Muito obrigada. Eu te agradeço no nome de Jesus, Deus. Amém. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Amanda. Eu tô aqui para falar um pouquinho para vocês sobre o que o RIPE tem feito na minha vida, o que Deus tem feito na minha vida através do RIPE.